Olá, no canal 37 Info veja como ativar o modo Não Perturbe no XIAOMI Vacuum H50 Pro. Então, o que vocês precisam fazer primeiro é abrir a página principal do seu XIAOMI Robot Vacuum. Clique nos três pontinhos aqui e aqui temos o período DND. Agora, durante o período de Não Perturbe, o que precisamos fazer é tocar no interruptor para ativá-lo. Como vocês podem ver aqui, temos o horário de início e o horário de término. Assim, podemos alterar o horário de término, digamos para as 6 horas da manhã, e o horário de início para as 23 horas da manhã. Agora, o nosso modo Não Perturbe está ativado por 7 horas e é assim que vocês podem fazer isso facilmente. Espero que este vídeo tenha sido útil. Se gostou, deixe um like, inscreva-se no canal e comente. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!